Olá, galerinha do programa Alto Giro, que nos acompanha aqui pelo programa Alto Giro e também nos acompanha nas nossas redes sociais. Eu sou o Marcos Soares e estou aqui na Soares Vel Veículo, aqui do Auto Shopping Cidade Empresarial, que fica situado aqui na Avenida Rio Verde, ao lado do Atacadão. E eu estou aqui hoje para falar para você de várias ofertas e várias novidades de opções de veículos seminovos que chega aqui na Soares Vel Veículo. O que chega aqui a gente mostra para vocês e sempre oferta as melhores opções e as melhores ofertas de veículos seminovos. E eu vou falar agora de opção de picape aqui para você. Eu vou falar dessa lindíssima picape estrada versão Redwork, gabine dupla. Essa daqui já é a três portas, ano 2020. É uma estrada de finíssimo trato para pessoas exigentes, mas eu vou deixar você ligar no 3209-7984 para conferir a oferta dessa lindíssima estrada. E eu quero dizer para você, se você quiser mais opções de picape, nós temos aqui na Soares Vel Veículo. Estou apresentando para você uma 2020 gabine dupla, mas nós temos várias outras opções dela, gabine simples, gabine estendida, caminhonete, para você aqui na Soares Vel Veículo. Mas tem mais opções de veículos seminovos. O que é novidade do mercado, a gente mostra para você aqui na Soares Vel Veículo. E eu vou mostrar aqui na segunda opção esse lindíssimo Corolla versão Altis, ano 2020-2021. Esse daqui já é versão híbrida com teto solar, ano 2020-2021. Com baixíssima quilometragem e é veículo de finíssimo trato para pessoas exigentes, hein? Eu vou falar a oferta para você desse lindíssimo Corolla, que eu sei que você está esperando. Ele vai sair para você por apenas R$ 155.900. Olha eu queimando estoque aqui para você. Por apenas R$ 155.900, você vai levar esse lindíssimo Corolla Altis, ano 2020-2021. Agora eu vou levar para você aqui para opção de SUV, aqui da Soares Vel Veículo. Temos várias opções também de SUV para você. E eu vou falar para você dessa lindíssima Jeep Compass. Essa daqui é a versão Longitude, a Night Eagle. Essa é ano 2020-2021. Essa daqui ela já tem partida na chave de presença para você e tem preço especial nessa lindíssima Jeep Compass. Ela vai sair para você de R$ 144.900. por apenas R$ 140.900. Tá anotando todas as ofertas da Soares Vel Veículo? Porque aqui temos várias opções de oferta de veículos seminovos e também tem várias taxas de financiamento, as melhores para você de mercado, com parceria com todos os bancos. Preparamos para você taxa a partir de 1,28. As melhores taxas de financiamento também está aqui na Soares Vel Veículo. Tá faltando grana para sua entrada? Aqui na Soares Vel Veículo facilitamos a sua entrada em até 18 vezes em todos os cartões. Facilitamos a sua compra da melhor forma possível aqui na Soares Vel Veículo. Mas eu vou falar para você de mais opções de veículos seminovos, que é o que você está esperando. Tem mais Jeep Compass aqui para você. Agora eu tenho a opção dessa daqui também. Essa é a Jeep Compass versão Longitude, ano 2019. Vamos fechar com chave de ouro? Com mais opção de SUV e mais Jeep. Agora eu vou mostrar para você aqui, você que está querendo uma SUV mais compacta, temos essa lindíssima Jeep versão Renegade Sport, ano 2015-2016. Anota aí a oferta especial para essa lindíssima Jeep Renegade. Ela vai sair para você de R$ 74.900 por apenas R$ 71.900. Anotou aí a oferta? Anota tudo para você vir, você e sua família. A minha equipe de consultores está esperando a sua presença, ou que você ligue no 3209-7984 para você fazer as melhor compra e ver as melhores opções de veículo aqui da Soares Vel Veículo. Porque na Soares Vel Veículo, aqui além de um bom negócio, a gente sempre faz amigos.